senti desde muito criança é que as mulheres tinham um direito à existência altamente condicionado e altamente limitado. Não poderiam, de facto, ser indivíduos no pleno sentido da palavra, quer dizer, não podiam ter as suas próprias escolhas, os seus próprios modelos, não podiam. A liberdade delas era circunscrita a praticamente dois ou três protótipos e por aí ficava. O que eu sentia e as coisas que me motivaram depois para começar a ler livros, a interessar-me por esses temas da opressão das mulheres e começar a escrever, porque eu na altura que escrevi as Novas Cartas já estava a escrever um outro livro, A Morte da Mãe, que foi a grande análise das situações, de toda a situação das mulheres, a grande análise para mim. Eu nesse tempo, o que me guiava de facto já era um conjunto de ideias, mas continuava a ser essa luta existencial, é como eu lhe chamaria. A luta das mulheres faz parte intrínseca da luta de liberdade deste país. Portanto, eu não apareço ou não existo, não vivi em liberdade toda a minha vida. Eu, durante 30 anos, só conheci um país fascista, um país onde eu, desde os 15 anos, lutei para pôr termo à situação de violência, de discriminação, de tortura, que era, e anti-liberdade, que era o país fascista em que nós estávamos. Ora bem, é impossível fazer isto sem passar pela luta das mulheres. Só que naquela altura, como sempre, e mais do que nunca, primeiro punham-se outras prioridades e depois viriam a das mulheres. Nem sequer se falava em feminismo no nosso país. Quando aqui se começa a falar em feminismo, quando depois saem as Novas Cartas Portuguesas, fica tudo muito admirado. Mas não se podia ser nada em Portugal, não é só feminista. Não se podia ser pela liberdade de uma maneira geral, não se podia ser pelos seres livres, pela dignidade do ser humano, pelo fim da discriminação, quer sexista, quer a mais natural e imediata de classes. Portanto, isto era uma sociedade de classes, sim, era preciso lutar contra isso. Portanto, estes continuam a ser hoje, e foram naquela altura, o que me moveu. Portanto, eu, na realidade, sou uma mulher da liberdade e sou feminista porque acho que as mulheres têm direito a serem tratadas da mesma forma, porque nunca o mundo será livre se metade, mais de metade da humanidade, continuar a ser discriminada. A questão dos modelos culturais que estão dentro das pessoas, são aprendidos desde que se nasce, praticamente, às vezes até quase que antes disso, não é? Há uma matriz cultural de comportamentos de género, de crenças, de protótipos, de valor de um género ou de outro, das pessoas enquanto... que tudo isso é incutido, e muitas vezes de forma extremamente subtis, pela linguagem, pelos conceitos que se apresentam, às vezes não de uma forma direta. Por exemplo, até hoje, porque é que homem, em princípio dizes que com letra grande, é o representante do ser humano? Eu sou uma mulher das luzes, digamos assim, ou seja, sou uma mulher da liberdade. Portanto, a minha luta pela fraternidade, pela igualdade e pela liberdade leva-me, obviamente, até à luta das mulheres. Se eu quero uma sociedade igualitária, uma sociedade livre, não pode haver mais de metade da população, que é a das mulheres, que na realidade seja secundarizada, apagada, escravizada, entre aspas. Daqui para a frente, penso eu, nos países onde já tem de facto uma legislação que assegura, em princípio, a igualdade de géneros, nesse aspecto já não haverá luta a fazer. Em todo caso,
mesmo ainda nesse nível, há uma coisa a fazer, é que muitas vezes essas leis existem no papel, não são aplicadas, as pessoas, sobretudo, por exemplo, patrões nos empregos, arranjam a maneira de despedir as mulheres porque estão grávidas, coisas desse tipo. As mulheres deviam estar atentas às leis, atentas aos seus direitos e nunca hesitar em tratar de fazer aplicar os direitos que querem, digamos, respeito por si próprias e não se deixarem tratar como cidadãs de segunda classe. Acho que isto é uma das coisas que às vezes as próprias mulheres são levadas a deixar um pouco de lado, pelo tal condicionamento que as coloca sempre em segundo plano. A mulher existe sobretudo pelos filhos, pela família, como, não como indivíduo autónomo e com direitos por si. Nós não temos que mimar os homens, não temos que imitar, não temos que fazer exatamente como eles. Nós temos a nossa própria modo de agir. Assim é que o mundo ficará equilibrado, com duas sensibilidades. Nós somos diversos, repare. Se se diz assim, se os homens passam a vida a dizer, mas o que é que elas querem, que a gente não as entende, elas são diversas, somos diversas no amor, somos diversas nos afetos, somos diversas na sexualidade, somos diversas na arte e somos diversas no nosso cotidiano. Então, sejamos determinadas, criamos o sonho, mas na nossa diferença, ouvindo-nos a nós próprias. Não é preciso sermos iguais aos homens para sermos boas, não. As mulheres são boas enquanto mulheres.